Meus amigos, ó, nova regra do Pix. Entenda as mudanças que afetam pagamentos acima de R$ 200. Então vamos lá. Repara muito não. Salzinho, pá, faquinha aqui, ó. Aqui. Eita. Quem nunca comeu manga com sal, né? Aí tem umas manguinhas maduras aqui, ó. Ó. Dura. Mas vamos lá, o que interessa, né? Hoje vamos falar sobre uma mudança importante no Pix, tá? Que afeta pagamentos acima de 200, né? O Banco Central anunciou novas regras para diminuir golpes e fraudes. Por um lado, é muito bom. Você está preparado para entender como isso afeta você? Então vamos lá, eu vou explicar isso agora para você. O que está mudando? A partir do dia 1º de novembro de 2024, o Pix terá novas regras para proteger os usuários. As principais mudanças são: limite de R$ 200 para transações em dispositivos desconhecidos, limite de R$ 1.000 por dia para usuários que mudaram de aparelho celular. Isso mesmo. Manga top, ó. O cadastro de novos aparelhos apenas no aplicativo, né, dos bancos ou instituições de pagamento. Por que essas mudanças, né? Então vamos lá. Por que essas mudanças? O objetivo é tornar golpes e fraudes mais difíceis para criminosos. Então, ou seja, não vai eliminar 100%. Os bancos poderão utilizar informações de segurança armazenadas no Banco Central para identificar operações suspeitas. O que você precisa saber? Entenda aí, meu amigo. Manga com sal é muito bom, viu? Um exemplo. Para evitar problemas, é importante cadastrar seus aparelhos na sua agência bancária. Ficar atento aos limites de impostos. Exatamente. Verificar as informações de segurança do seu banco. E agora? Então você está preparado para as novas regras do Pix? Lembre-se, segurança é prioridade. Se inscreva no canal para mais conteúdo sobre finanças e seguranças. Obrigado por assistir. Não se esqueça de se proteger contra golpes e fraudes. Forte abraço. Fui. Vou comer minha manga com sal agora.